E aí, rapaziada do canal, beleza? Estamos aqui de máscara, domingão na rua. Eu não sei se tem alguém que entenda de engenharia, galera. Mas tá tendo uma obra aqui, bagulharia de praia, cara. Pode isso, mano? Se alguém for entendido no assunto aí, ó, puder falar. Tem bomba aqui, ó. Bombinha na água para fora. Até ter cuidado aqui para passar. Mas, cara, deu um vendaval ontem aqui, ó. Olha a parada, velho. Isso que tá quebrando as calçadas tudo. Bagulharia de praia, mano. Olha só. Deu um vendaval aqui. Uma ventania forte. Cara, isso aqui entrou tudo dentro das casas. Olha só. Aqui era a rua onde eu corria. Fazia os exercícios, né? Fazia os testes do Galaxy aqui, do relógio. Mano, olha os carros, velho. Será que come, pai? O ferrugem aqui. Pega o carro por baixo, isso aqui, cara. Só limpando por baixo mesmo. Não sei se tem algum engenheiro que vai ver aí o canal. Quiser dar seu comentário aí embaixo. Fala se é normal isso aqui, cara. Aí, ó. Parece que tá na praia, cara. Sinistro, velho. É, mas é isso aí, mano. Se tiver alguém que entenda de obra aí no canal aí, queira dar o um comentário, fala aí. Fala que é se é normal mesmo. Essas paradas aí de água de praia, de areia de praia. Cara, porque o bagulho afunda, ninguém entende. E tem um porquê, né, cara? Aí. Deve ser normal, né, cara? Ninguém ia usar a parada assim no meio do nada aí. Vários caninhos aqui bombeando água pra fora. Ó. Deve ser água das casas, né? Tratorzão. Isso aí, galera. Entende de obra? Comenta aí. Valeu, um abraço a todo mundo aí. Proteja-se, use máscara. Como nós está aqui, ó. Boldão na rua aí. Daqui a pouco eu vou mostrar a melissa que eu plantei aí. Fica aí. Estamos chegando aí, ó. Já. Uma coisa que eu falo, né, para as pessoas, porra, se cada um cuidasse da sua calçada, cara. Ó como ficam as coisas aqui. Planta pra cacete, cara. Os caras têm que cortar, né? Cuidar da própria calçada. Fica crescendo árvore. Tá horrível. O morador aí tem que cuidar de cada da sua esquina. Eu arranco com a mão o mato. Dá só uma olhada. O cara acha que paga um IPTU caro e não tem que fazer mais nada. Eu cuido até das plantas da rua. Ó, estamos chegando aqui, ó. Queria mostrar para vocês a melissa, que era um galinho pequeno quando eu morava no apartamento lá em São Paulo. Plantei ele, virou uma árvore. Quem não sabe melissa, galera, é um ótimo chá aí. Isso aqui é bom para dormir. Olha aqui, ó. Era um galinho só. Tinha plantado um boldo junto, só que apodreceu. E agora tá assim, ó. Caiu a madeirinha, ficou de lado. Eu vou arrumar isso aqui. Tá vendo? Tá torto. Eu quero que ele cresça igual os outros aqui, ó. Fique grande mesmo. Falou, galera. Um bom domingo aí. Comenta aí no canal. Valeu.